Fundada em 2007, essa foi a primeira empresa brasileira a oferecer soluções específicas para a segurança de redes industriais. TaySafe, ela começou em 2007. Ela começou como uma loja num edifício comercial aqui no centro do Rio de Janeiro e era uma loja que vendia itens de segurança da informação. A loja não deu certo, a gente partiu para uma empresa de projetos em segurança da informação. Na época, a empresa se chamava TaySafe Segurança da Informação. Hoje nós trocamos de nome. E a gente vendia projetos de segurança da informação para quem na época comprava, que eram bancos e seguradoras, né? Lá para 2008, eu fui convidado a fazer um treinamento nos Estados Unidos sobre segurança cibernética para indústrias, que era uma coisa que estava começando lá fora, que no Brasil não se falava disso. Alguns meses depois, me ligaram da ABIN, da Agência Brasileira de Inteligência, pedindo para que eu pudesse replicar esse curso que eu fiz nos Estados Unidos para a equipe deles lá em Brasília. E a partir daí, eu notei o seguinte: bom, se eles estão formando uma equipe para auditar a infraestrutura crítica nacional, é sinal que em breve haverá um mercado para isso no Brasil. E aí comecei a trazer para o Brasil soluções de segurança cibernética que se aplicassem a indústrias, a plantas de automação. E aí lá para 2009, por aí, a gente começou a formar um portfólio de soluções em segurança cibernética industrial. A segurança da informação se baseia em três princípios fundamentais: disponibilidade, confidencialidade e integridade. O objetivo é criar um modelo de defesa e se tornar uma extensão da empresa do cliente. Porque o nosso negócio é muito crítico para clientes que são muito críticos. A gente cuida da segurança de infraestruturas que, se paralisarem, vão impactar diretamente os serviços públicos, né? Energia, saneamento, manufaturas de grande porte. Então, o nosso público aqui é bem do que a gente chama de infraestrutura crítica, é a base da cadeia produtiva do Brasil. É um mercado muito raro de você encontrar profissionais. Você não tem a mão de obra que junta segurança e indústria no mercado. Então, a gente tem que fazer essa formação. Ou a gente pega o cara da indústria, ou pega o cara da segurança e cria ele aqui. Isso é muito interessante porque, ao longo dos anos, a gente precisou entender como capacitar as pessoas, que vai desde uma cultura geral, né, para a pessoa poder ficar antenada, entender desafios de gestão de negócios, de comunicações do mundo globalizado, até mesmo a questão prática do dia a dia, de configurar um firewall e tudo mais. E ainda existem muitos desafios. Hoje a gente vive uma onda da indústria 4.0, na parte de digitalização de processos. Então, a gente está trabalhando muito no sentido de conectar o chão de fábrica, né, os processos críticos de chão de fábrica, com nuvem e tudo mais. E nós estamos vendo aí novos dispositivos, novos profissionais, novos processos, e a ideia é fazer tudo isso com segurança. Então, esse é o nosso trabalho hoje, cada vez mais entender essa infraestrutura para poder atender melhor ela e o que vier pela frente. O EAD consolida tudo isso em alguns vídeos e na comunidade, porque a pessoa que participa do EAD entra numa comunidade fechada com a TaySafe, então os profissionais da TaySafe todos participam e a gente consegue trocar ideias ali e avançar mais ainda a questão da segurança de infraestruturas críticas com todo mundo. A gente está mais uma vez se reinventando e tá agora o nosso foco é transformação digital segura para infraestruturas críticas. Por quê? As empresas estão vendo o seguinte: o mundo pós-Covid não será como era antes. As empresas que agora tiveram que fazer o que a gente chama de transformação digital a toque de caixa, tiveram que digitalizar seus processos, colocar acesso remoto, colocar pessoas em home office, elas vão ter que fazer isso em caráter definitivo. A segurança cibernética é fundamental para gerenciar crises. A conexão que você faz para o seu funcionário acessar a sua empresa, ela pode ser a mesma conexão que o hacker vai atacar a sua empresa, se você não tiver segurança nela. E existem muitos, muitos, muitos golpes. Nessa época agora de pandemia, o que a gente mais vê é golpe. Imagina isso numa planta de abastecimento de água, que tem que bombear água para a casa das pessoas. Se você tem um ataque cibernético por uma conexão remota na planta de água, e aí para de bombear água, e aí o pessoal não tem água para beber. Ou corta o abastecimento de energia elétrica. Enfim, você tem toda uma ampla gama de ataques contra infraestruturas críticas que vão aumentar uma vez que o mundo vai ficar cada vez mais digital. E esse é a nossa missão agora. Agora a nossa missão é ajudar as empresas a fazer a transformação digital com segurança.